Revoada! Olha, foi difícil achar uma brecha nessa agenda. Meu Deus. Mas você está aqui. Vou tentar me conter, que eu me identifiquei muito com você, você é da cachorrada. Algum dia, você imaginou que aquele menino lá do Jaboatão ia se tornar esse homem amado pelo Brasil? Eu achei que o povo até ranço de mim ia me tirar com 99%. Eu não imaginava, eu falava, Jesus, não vai gostar de mim. E quando eu saí, que eu vi que fui muito acolhido, eu fiquei muito, muito grato, muito grato. E o povo gosta da caçorrada. Se você saísse rejeitado, igual a Jaque quer tombar, o que, que você faria? Ai, amiga, eu já falei com a Sarah, eu combinei com ela. A gente ia comprar uma burca, se arrumar todinho e fugir, né? Porque... O que, que já mudou, né, na sua vida desde que você saiu do BBB? Eu sempre fui muito sincero lá dentro. Eu falei assim, gente, eu não tô indo pra ganhar... quem não quer 1,5 milhão, né? Que eu pobre de me arredecer. Mas pra gente que é pobre, que luta, que pega ônibus, quem não tem nada, qualquer 50 mil é muito. Então eu não queria ganhar, não precisava ganhar 1,5 milhão. Eu queria ganhar algo que deixasse minha mãe confortável. Então quando eu ganhei o carro, tá tudo certo, pra mim, olha, não preciso mais de nada. Gil, você foi foda nessa edição do BBB. Ah. A sua energia contagiou a todos que estavam aqui. As festas, amor, só dava você. Ah. Esquece. Mas me conta, como é que você vai fazer pra, né, conciliar então, essa loucura toda? O meu foco é meus estudos, acho que a educação tem que ser valorizada, é o que eu amo. Eu já falei pra várias pessoas, e é verdade, não minto não pra agradar, não. Eu gosto de estudar. Se for pra ficar com um boy, ou fazer uma conta, amigo, faça conta. Então eu vou seguir meu PhD que eu amo, e a ideia é o seguinte, meu foco vai ser estudar, mas eu vou tirar um dia ou outro na semana, lá na Califórnia, que eu vou morar, com meus gringos lá, lindo, loiro, chegando pra dar. E durante esse processo de estar estudando, eu quero ter tirando um tempinho pra fazer um negocinho aqui na internet, não sei como é que vai ser meu contrato, mas tentar estender, ver o que é que vai dar, se vai rolar, se não vai. Por enquanto, até setembro, eu quero só ganhar dinheiro, em nome de Jesus. Aí depois, só vai. Ah, vai continuar a ganhar dinheiro os próximos anos tudo. Se te jogasse numa ilha e tivesse Fiuk, Arthur e Lucas, mas você só poderia ficar com um, com quem você ficaria? Mas pra ficar quanto tempo? Depende. Gente, ele é terrorista demais. Porque meu amorzinho, amor, é Fiuk. E pra um yengo de 24 horas, Arthur e Lucas. Os dois? Aí faz com os três também, amigo. Não, eu aguentava você e Arthur nas festas, cara. Mas ali foi ele que começou. Ele vinha, com licença, posso? Ele Pode, vinha na cara. Porta assim, do nada, ele chegava assim, Gil, aí fazia, olha Gil, aí amiga, aí eu não aguentava, aí o safado veio, deitou em mim e ficou fazendo assim, aí o que, que eu fiz? Eu fiz assim, né? Se ele vem assim, eu vou assim. Ô, Gil, me diz uma coisa, você já teve que fingir ser o que não era, pra se enquadrar nos padrões? Muito, muito, muito. Porque era algo muito, muito ok. Todo mundo falava assim, não, Gil. Não pode ser dessa forma. Não pode ser isso. Não pode ser aquilo. E como eu tinha muita fé e eu achava que era importante me encaixar, eu fazia o que eu achava que era importante pra fazer parte de um grupo. O que você tem a dizer pra esses jovens que passam por problemas de aceitação, né, sexual? Eu acredito que eu falo isso pra todo mundo que tá assistindo agora, como é importante vocês entenderem que não tem problema nenhum com vocês. Vocês são especiais, filhos de Deus, como todo mundo.
E vocês têm direito, é o direito dado a vocês de ser quem vocês são, quem vocês nasceram. Então, assim, quem não gostar também, meu amado, diga assim. Eu não sou obrigado a agradar ninguém, eu me revolto, porque foi muito tempo levando na cara e eu sei como é difícil. Então, assim, não sinto que vocês são menos, não sinto que Deus ama menos vocês, não sinto que é pecado, não sinto que vocês devem ao povo, porque a gente fica achando que devem satisfação ao povo, à família, a ninguém. Você só deve a você mesmo e a sua alegria e diversão e faça o que você quiser, estudando, respeitando e se cuidando, meu amor, você faz o que você quiser. É isso aí, gente. Vamos parar de ficar rotulando os outros. Se cada um cuidar da sua própria vida, você vai ver como você vai crescer, como você vai deixar de estar estagnado, entendeu? Porque quanto mais você olha para a vida dos outros, você nada, nada e morre, sabe aonde? Na praia. Qual seria, assim, o programa que você adoraria apresentar? Poxa, o que me deu, eu tô apresentando, amiga. Reportagem, tampar buraco na rua, na televisão, de qualquer coisa. Você é muito querido, inteligente e você pode apresentar qual programa você quiser. Ó, e pra provar isso, meu povo, pra você e pra todo o Brasil, nós criamos o quadro Gil do Viglobo. Meu Deus, chocado! Vai, Guto, explica pra gente tudo! É o seguinte, eu vou falar o nome de alguns programas e você vai encarnar o apresentador e vai mostrar todo o seu talento pro Brasil. O Gil do Vigor no Mais Você, apresentando um quadro de culinária típica de Pernambuco. Então, Brasil, veja aqui esse cuscuz regozijado, forte, pra lhe trazer o que? Saúde e regozijo. Como ele foi feito? Ele foi com farinha de milho, regozijada, flocada, que ninguém é obrigado a nada, cozida na cuscuzeira do regozijo. E olha como ele tá fofinho. Veja. Olha isso aqui, ó. Fumaçando. Nossa, que é bom, deu vontade de comer. É bom fumaçando. Olha o cheiro, olha o cheiro. Pega a manteiguinha aqui, olha. E agora vamos uma mordidinha. Agora passando por debaixo da mesa. Solta os cachorros! Solta os cachorros! Nossa, muito bom. Agora você vai apresentar o clipe What a Mellow Sugar no TVZ aqui no Multishow. Galera que está em casa, eu quero apresentar para vocês aqui esse clipe que é sucesso nas plataformas digitais. Com você, agora, o Watermelon Sugar. Hi, Watermelon Sugar. Watermelon Sugar. Watermelon Sugar. Hi, Watermelon Sugar. Hi, Watermelon Sugar. Hi. Dança, dança. Hi. Mas me toca, eu fico mais chorando. Ai. Hi, Watermelon Sugar. Hi, Watermelon Sugar. É o Big dos Bigs! É isso aí, meu amor! Joga uma lace na cabeça, bate um cabelo e vai ser feliz. E por falar em cabelo, você é rainha das perucas, né? Amo. Essa daí eu adorei, então, tá bem? Essa coisa mais... Ai, sou fofinha! Ai, sou pequenininha, vou de pluma, vou com uma coisa bem... Bem clean, né? Bem menininhazinha. É, bem menininha. Clean, bem menina. Só um viadinho. E é acreditando nesse poder que a peruca tem que nós vamos começar o quadro. Força na peruca! Uou! Vem pra cá, Guto. Obrigada, minha cruelinha. Explica pra gente, Guto. Então, meninas, a gente tem aqui 5 laces humanas, half wig, front lace, a gente tem de tudo aqui. Só que cada uma delas contém uma pergunta bombástica. E se vocês pipocarem e não responderem, vão ter que pagar um castigo no final, hein? Ai, meu Deus, sem pipocar, hein? Escolhe uma. Eu vou escolher uma? Isso. Eu vou na rosa. A rosa é o seguinte. Alguma vez já pegou um boy na balada achando que ele era um príncipe e na hora H era mais princesa que você? Olha, amor, eu acho bem difícil ser mais princesa que eu. Mas já. Caiu no conto? Famosa panqueca, quando esquenta, vira. Ou de flertar, flertou achando que ia ser tudo, mas... Você não sabe o que aconteceu comigo em Noronha, né? Ah.
tinha um boy estilo Léo Santana. Eu bati o olho nele, eu falei, meu Deus, que homem. Eu tava com umas tranças igual Exterminadora do Futuro. Eu falei, não posso fazer feio. Fui nadar, linda. Saí sensualizando pra ele, né? Daqui a pouco o homem vem na minha direção, assim, ó. Eu falei, puta que pariu, é agora. Respira, o que, que eu vou falar? E eu... Se ajeita, se ajeita. Né? Aí ele, quando ele chegou perto de mim... Jojo. Mulher, eu sou muito sua fã. Eu fiquei arrasada. Aí ele falou assim, ei, meu marido tá ali nadando, também ama você. E eu sem som, sem imagem. Aí ele, é, você tava me dando mole. Eu falei, não, impressão sua. Só tava olhando. Não, que isso? Isso não é do meu caráter, cara. Eu falei, olha, eu dei mole pro marido dos outros. E se você for o Léo Santana de Fernando de Noronha, manda uma mensagem pra gente que eu vou entrar em contato. Agora, escolhe uma, Jojo. Escolhe uma, a rosa já foi. Vou no castanho claro, pra homenagear Danilo, aquele que me atura. Já arrastou um boy gato e quando ele tirou o tênis, você achou que ao invés de pé, ele tinha um queijo gorgonzola no lugar? Ah, gente... Não, eu expulso logo, eu não tenho paciência. Mandou embora, né? Não, mas também tem que se... Então, eu não levo pra minha casa, porque se me quer, tem que pagar um hotel, né, filho? Deixa os meus lençóis aqui bonitinho. Não, é porque eu falo pra todo mundo que sexo é uma troca de energia, é né? Verdade, então, assim, você tem que saber quem você tava levando pra sua casa, quem tá deitando na sua cama, e eu sou muito chata. Você tem essa coisa também? Tenho essa coisa também. E graças a Deus não tive nenhum contato aí com o nosso amigo do Queijo Brie. Tô de boa, por enquanto. Vou ficar de boa. Glória, são suas. Qual você escolhe agora? Ó, eu quero ir na vovó aqui, ó. O mínimo tem que vir cheiroso, gente. Já deu mole pra um fã da plateia durante o show? Jordano! Passou uma lembrança ali, hein? Passou uma lembrança. Gente, que delícia! Ai, olha, me deu arrepio, me deu um gatilho. Nossa, cara, lembrei de um episódio tão gostoso, enfim, momentos. Você nem já respondeu. Eu não sou falar nada, né? Bota pra fora essas lembranças. Nada mais. A gente tá em Bangu, só tem a gente aqui, conta tudo. Ah, Jojo! Prefiro não falar. Você não vai comentar? Você tá amarelando, Jojo. Jojo não pode pipocar, Jojo. Vai tá ter pipocando, punição. Tá pipocando, vai ter que pagar o castigo. Não, gente, eu vou parar de me expor, cara. Você pipocou, vai ter que pagar a prenda. Sabe qual vai ser o castigo? Vai ter que mostrar pra gente o último áudio que você enviou no WhatsApp. Meu Deus. O momento exposed chegou. Chega pra todos, Jojo. Né? Jojo. Ai, misericórdia. E aí? Tá, vou botar aqui. Eu avisei. Eu devo ser uma safada, né? Pra você querer me botar numa roupa dessa de bate-bola. Ah, pelo amor de Deus. Tá de sacanagem, não. O carnaval nem chegou, já tô de bate-bola. A patroa dando esporro. Não, não dei esporro. É porque, pô... Gente, tem umas coisas que não dá, cara. Cumpriu o desafio. A patroa cumpriu o desafio no quadro Força na Peruca! Gente, eu conheço muitas drags, tá? E algumas pedem conselho. Mas eu vou aproveitar que você está aqui comigo e vou pedir você pra me ajudar nessa. Ah, vamos ver se eu consigo. Chegou a hora do quadro Coach Groove. Ai! Até inglês eu tô falando. Olha que... Explica aí, Guto. Como a Jojo mencionou, no bonde dela tem umas amigas que estão começando na arte do drag queen, tem muitas dúvidas, então a gente quer que você responda a elas, dê conselhos usando toda a sua experiência. Tá pronta? Essa daqui, ó, uma pergunta da Kisila Becker. Minha mãe não sabe que eu sou drag e eu não sei o que digo pra ela sobre as montarias que tenho no meu armário. O que devo falar? Famosa fase drag de banheiro, né? Drag de armário, drag de guarda-roupa. Que é quando aquela fase onde tudo que você tem de drag cabe numa caixa que fica muito bem escondido. Debaixo da cama ali no cantinho. Eu não tive essa fase, porque quando eu comecei a me montar, eu já trabalhava. E minha família sempre foi muito receptiva com a minha questão de ser drag queen. Mas
por justamente ser um lar mais seguro e mais amável, quantas amigas já não recebi em casa pra se montarem na minha casa, porque sabiam que ali não ia ter um problema, que minha mãe ia curtir, que minha tia ia levar a gente, sabe assim? Mas conheço essa fase, vejo onde mora este problema. Mas, amiga, uma hora ou outra, você tem que considerar que ela vai descobrir, tá? Tô falando com você. Isso você já não sabe, né? Isso se ela já não sabe, já não imagina. Então, eu, se fosse você, pra mamãe também não sair presumindo nada, porque mãe sabe como que é, né? Vai encontrar uma montação, já vai imaginar um monte de coisas que às vezes não tem absolutamente nada a ver. Então, explica pra ela, dá essa visão, mostra o que é arte drag, como que essa arte pode transformar, como que ela transformou você. Olha que legal, acho que tudo é diálogo, né? As coisas começam a se entender muito melhor quando você explica da onde vem essa transformação, da onde vem essa vontade de se expressar dessa forma. Porque é uma expressão artística, é um jeito de se expressar artisticamente. Agora uma pergunta da Veluma Gonçalo, ela diz o seguinte. Gente, que nome cheguei mal. Em casa e peguei meu boy com uma peruca e meu salto dublando Mariah Carey. Fiquei arrasada, o que eu faço, tipo? Amor, não fica arrasada não, o boy tava dublando Mariah Carey. É. Tem bom gosto, amei, um beijo pra ele. Às vezes seu boy tá feliz que ele tá se montando. Tem boy que gosta de um fetiche que chama roleplay. Que você se monta, se veste de coisas. Famoso crossdresser, né, gente? E eu acho que eu tenho isso. De que gostar de brincar, de estar acontecendo alguma coisa. Às vezes eu viro piranha, assim, né? Entro na personagem. Mas... assim. Agora uma pergunta da Suzy Brasil. Ela diz o seguinte. Amo. Eu me sinto feia. E o meu sonho é ser uma drag miss. Como posso ficar mais bonita gastando pouco? Estou no cheque especial. Suzy tá de fuleiragem que ela não ganha pouco, não, tá? Tá de palhaçada. Ela trabalha aqui no Multishow. É tua colega, né? É. Suzy, todas essas aqui são suas colegas. Suzy, para de fofoca, a feiura da Suzy. Suzy não é condição, não. É conceito, tá? Eu sei muito bem onde ela fica. Conceito. Agora tem uma pergunta anônima que assina como T.J. Quem será essa pessoa? J.T. J.T. Glória! Eu fiquei um pouco bêbada na balada, cochilei no bar e quando eu acordei tinham roubado minha peruca. O que que eu faço? Gente. Agora... chama a polícia, a minha resposta... um bandão socão no olho. JT! Limite! Você tem que ter limite, caralho! E esse foi o momento Coach Groove! Amém! Assim como eu, Tati também não tem papa na língua. Agora chegou a hora do responde ou aguenta. Vamos botar a cara no sol? Vamos agora. É isso aí, Guto. Então, vem que vem. É o seguinte, eu vou fazer perguntas pras duas. E se vocês escolherem não responder, vocês vão ter que pagar uma prenda, que é a seguinte. O castigo vai ser postar uma foto das duas dizendo que a partir de agora vocês vão ser uma dupla sertaneja. Olha! Tenho até um hit pra vocês, ó. Que tiro foi esse no meu coração e boladona lá no rancho? Meu Deus do céu! Então vamos para a primeira pergunta. Já deu uns beijos no famoso? Não. Famoso? Não. E você, Jojo? Já, mas eu não posso dar mole não, porque a mídia cai em cima. Não, amor. Vários. Só quem sabe da minha vida é o porteiro, que é ele que libera. Mas aí, né, a gente compra um lanche. Tem todo um contexto aí da situação. Respondeu. Já encontrou alguém que odeia no camarim e fez a egípcia pra não causar climão? Não, eu boto pra fora. Não tem essa não. O camarim é meu? É no meu camarim? Ah, tá. Perfeito. E você, Jesus? Quando tem alguma coisa com alguém, o Batata já é, ele entra na frente, né? Ele dá uma sondada e fala, tá bom, tá azedado ali, hein? Se me olhar... diferença. Se eu sentir uma diferença, eu já pergunto, algum problema? Quer resolver? Que a gente resolve, né? A gente resolver. O problema não é pagar uma indenização, não, porque porrada ninguém tira, entendeu? É por isso que as pessoas se acham no direito de se meter na sua vida. É verdade. O dia que você começar a botar a língua, a boca no trombone, não vai ficar, passando mal, não vai infartar, entendeu? Tem que falar mesmo. Isso aí. E aqui, o pau tora toda hora. Vamos pra próxima? Responde ou aguenta. Já teve um piriri na rua e não teve como se segurar? Então, eu já tive, mas eu desci do 701 e parei ali na Praça Seca, naqueles barzinhos ali que vai estar pra Barão. E lá não tinha papel. Eu peguei aquele de pastel, né? E meu cu na caseira. Ai, meu Deus, eu falei. Quem queria ver a dupla Quebre Barraco se ferrou porque elas responderam tudo, não tem papo na língua. Tá e esse foi o Responde ou Aguenta! É isso aí! Adorei! Que a gente é dessas, Tati.
A gente, por ser muito verdadeira, a gente toma muito na cabeça, né? Claro. As pessoas, elas querem arrumar uma oportunidade de nos massacrar. Já fui muito massacrada mesmo, você não tem noção. Assim, é um assunto que eu vou tocar, que eu nem gosto de tocar, mas você sabe que eu perdi meu filho, e ali me botaram na cruz. Antes de eu entrar pra fazenda, né, em maio, eu perdi a minha mãe do coração, Maria Helena, que eu tenho tatuada. E eu não falava com a minha mãe biológica mesmo. Quando ela completou um ano de falecida, um mês de falecida, eu voltei a falar com a minha mãe biológica. Uhum. É surreal a dor de perder uma mãe. Imagine a mãe ali que gerou, perdeu o seu filho. Verdade. Então, assim, o Yuri foi embora, mas ele tá vivo dentro de você. Ele sabe a mãe que você foi pra ele. Todo mundo sabe a mulher que você é. Até porque você tem aí, ó, seus 23 anos de carreira. Então você não tem que abaixar a cabeça pra ninguém. Ah, não abaixa mesmo. Isso aí nunca. Entendeu? Você sabe. E só Deus é conhecedor do seu coração, porque essa conta a gente vai prestar com ele. Verdade. Com quem falou, deixou de falar. Entendeu? Então, assim, o seu papel de mãe você cumpriu. Com certeza. Isso você tem que estar aliviado. Você, não, isso você sim. Tem seu coração aliviado tenho, com isso? Tenho. Então, o que as pessoas falam, deixa de falar, gente, me perdoe o horário. Foda-se. Você se considera a rainha da CDD? Não só da CDD, né? Porque tu sabe quando a gente nasce criada em um lugar, a gente é amada e odiada, né? Ah, com certeza. Então, assim, pra falar rainha da CDD... Eu acho que não, mas eu acho que, de repente, o público me considere. O Brasil, eu acho que sim. É isso aí, o Brasil te ama, filha. E eu também. Com certeza. Aqui, você faz uma interpretação incrível, impecável, da nossa rainha, da nossa madrinha, Alcione. A Alcione é maravilhosa. Eu amo. A gente é muito feliz de ter uma Alcione representando a nossa cultura musical. Gente! Alcione é... Olha... Eu sempre tive o sonho de entrevistar ela. Ela e por conta aqui, da pandemia, ela não pôde vir, né? Eu queria saber se você poderia, né, interpretá-la pra mim. Claro. Sério? Peraí, eu vou ali e já volto. Ah, é? Eu vou aqui e já volto. Peraí. Fica aí, rapidinho que eu vou aqui e já volto. Um minutinho. Vou subir aqui a escada. Não, vou pôr por aqui. E aí, Tati, você acha que ela vem? Ah, eu acho que ela vem. Ela não vai perder essa oportunidade. Você acha que ela vem, Guto? Com certeza ela vem. Você e merece. Aí, plateia, vocês acham que ela vem? Gente, minha plateia é tão animada. Eu adorei. Ô, Jojo! É um prazer estar aqui no seu programa. Que isso! Obrigada, Jojo! Tem que estar de pé pra te receber. É, você é um negão tirando o chapéu. Não posso dar mole, senão você creu. Me ganha na mãe, babão, leva meu coração. É, que isso? Você é um Eva no lábio de mel. Um príncipe negro feito a pincel. É só minha lalila cheirando a baixão. Que isso, gente! Olha! Obrigado! Ô, Jojo! Que honra te receber aqui! Eu acabei de chegar do Maranhão! Que isso, rapaz! Você é maravilhosa! Eu sou apaixonada por você, minha rainha! Eu também! Marrom! Pode falar, minha senhora, tem noção de quantos filhos já foram concebidos através das suas músicas? Vou falar uma coisa pra você, Maranhão inteiro tá ouvindo o que eu tô falando. Eu acho que deve ter bastante menino por aí. Eu fico arrasada. De quê, menina? Arrasada com as suas letras, sabe por quê? Eu agradeço. Parece que você senta aqui, ó, do lado da corna. Que honra te ter aqui, minha querida, amada Alcione. Eu tô emocionada, gente. Obrigada por aceitar esse convite maravilhoso. Eu que agradeço, inclusive. Parabéns pelo programa. E Marião inteiro tá feliz de eu estar aqui de novo. Porque o meu povo da plateia também tá aqui presente. Muito obrigado. Ai, gente! Essa plateia... Olha, Babu, eu acho você um homem maravilhoso. Ai, e eu ficaria confinada com você fácil, gente. Olha! E por falar em confinamento, olha, somos três confinados, né? Eu, você... Tati, que participou do Power Couple,
Guto, você nunca fez nada? Nunca fiquei confinado. Então vocês vão matar a nossa curiosidade, a minha e do Brasil, no momento Confinados! Tá preparado, babu? Como era fazer o número 2 numa casa vigiada o tempo todo? Merda, era tranquilo? Né? Ó, até o primeiro mês. Depois também foi. Ah, é isso que eu ia falar. Não, tem problema não. Tem problema não. Meu, nas duas primeiras semanas, eu tranquei. Ficou tímido, ficou, né? Ficou tímido. O negócio ficou tímido. Eu levei 3 dias. Você viu que a minha primeira briga foi que eu tava enfesado. E você, Jojo? Não, fiquei tímida assim, né, Nano? Na primeira semana, mas depois... Eu já falava logo, tô cagando, hein? Não bate aqui, não. É. Como era pra vocês a questão do tesão? Rolava ou era tanta pressão lá dentro que dava nem tempo de pensar nisso? Eu entrei casado, né? Então eu já fui com o freio de mão puxado. Já então... foi focado, né? Fui focada. E você, agora, Jojo? Se a Jojo tivesse entrado, eu falava muito com a minha mulher. Ela falava assim, vê lá, hein? Aí a gente abriu assim a matéria, Jojo todinho... É, vai entrar no Big 20. Eu falei, amor, se a Jojo entrar no Big 20, vai ser difícil. É a grande revelação. Eu vi você, hein? Falando lá. Eu falei isso. Minha esposa tem muito ciúme da Jojo. Eu falei, gente, eu sou tão inocente. Aí eu fui lá seguir ela no Instagram, porque ficava todo mundo me mandando. E você falou umas 2, 3 vezes. Eu falei, gente, eu vou seguir ela, porque aí tô na rua, toma ali um tapão na cara, não tá nem sabendo por quê. Mas ela te ama. Nós somos amigos até hoje, ela te ama. Mas então, ó, depois que vocês saíram do confinamento, quanto tempo demorou pra ter o rally rola? Ah, o meu foi rápido, foi logo, né, cara? E o teu, Jojo? Fala pra gente. Quanto tempo depois que o rally rola? O primeiro rally rola depois Olha, do Olha, isso deu um bafafá, gente. Uma pessoa, né, um jornalista... Pegou uma resposta de uma pergunta que eu fiz. Aí falou, Jojo falou que ficou 12 horas fazendo não sei o quê. Mas eu tentei explicar que foram 12 horas que ali é carinho, aí conversa, conta coisa. Porra, não sou máquina, né? Mas foi maravilhoso, né, baby? Vocês passaram a olhar o mundo de forma diferente depois do confinamento ou não mudou nada? Muda. Cara, muito. Nossa. Pra mim foi uma surpresa total, porque eu pensei, cara, que eu ia sair com o filme queimado. E, cara, eu pensei que eu ia sair sendo recebido com tomatada. E eu tive um carinho, assim, que eu nem imaginava. Cara, eu surtei quando eu vi o Gabigol fazendo a dancinha do Babu. Eu nem sabia o que era aquilo. Eu fui ver as imagens, tinha um bandeirão com a minha cara na torcida do Flamengo, maluco! Esse foi o momento Confinados! Ai, gente! Eu vi que você vai fazer o filme do Maguila, né? Sim, a gente tem esse projeto. O projeto tá sofrendo uma alteração, talvez ele vire alguma coisa pros streams, né? Mas a pesquisa tá aí, o projeto tá aí. Se alguém se interessar em apoiar esse projeto, é só entrar em contato com a gente que a gente passa pras pessoas responsáveis que estão cuidando desse projeto. Vai dar tudo certo. Um trabalho lindo. O que eu mais gosto de falar desse trabalho foi o fato de eu ter conhecido o Maguila. Porque uma vez... Num devaneio desse, eu falei pro Daniel Oliveira, quando ele passou pro Cazuza, ele falou assim, caraca, vai se virar tendência esse negócio de fazer biografia, pô, o que, que eu poderia fazer? Talvez o Tim Maia ou o Maguila. E eu fiz o Tim Maia e ainda tô com essa possibilidade de fazer o Maguila. Vai fazer. E a coisa mais ímpar é que o Maguila tá vivo, que eu conheci ele, é uma pessoa linda. Beijo, Maguila, a gente vai conseguir tirar esse projeto. Tá ótimo! Gente, o Babu no BBB e nas suas redes sociais sempre mandou a real, né, sobre diversos temas, principalmente sobre o preconceito e aceitação. E é por isso que o programa Jojo 96 resolveu homenagear ele com o Pente do Poder. Opa! Que delícia! É meu? Pode pegar. Seu presente. A libertação! Na música Perdeu a Razão, você fala assim, se eu não me engano, que eu ouvi, eu vou lembrar aqui. Na hora da raiva, você levantou a mão. Pra que você levantou a mão pra ela? Não, essa música, eu até mandei pra uma amiga minha, que ela tava vivendo um relacionamento abusivo. E eu falei assim, cara... Pega essa letra aqui da Joelma e nutre tudo e tira como um feeling pra você, ó, meter o pé. Porque
Eu tô cansada. Faz parte da minha história, né? Porque meu pai era completamente abusivo com a minha mãe. Ele não batia na minha mãe, ele espancava a minha mãe. E eu tinha 5 anos de idade, eu lembro de tudo. E eu cresci nutrindo esse sentimento horrível, como se fosse um bichinho de estimação. E chegou um momento da minha vida que eu não conseguia mais sorrir. E eu disse, mas eu sei o caminho de volta. E eu aprendi a perdoar. É, a gente tem que liberar perdão, exatamente. Né? Então, meu pai foi embora de casa, eu tinha 8 anos de idade. Quando eu fui falar com ele, eu já tinha os meus 40 e poucos anos. Nessa pandemia, o que eu tenho mais visto, como aumentou a agressão contra a mulher, como aumentou as crises de ansiedade. Você tem se assustado com essa situação também? Agora foi o ápice, né? Porque um saía para trabalhar, né? Se encontrava muito pouco, e agora todo mundo em casa, aí deu aquele boom, né? E você tem que tomar a decisão. A pessoa tem que ter coragem para mudar. Senão você vai viver infeliz o resto da vida. Você se considera uma mulher perua? Às vezes sim. Não, tudo que você faz tá no salto, né? É, sempre. É porque eu sou uma tampinha, eu tenho que ficar no salto. Amor, eu tenho 1,48, né, vida? Não chegou nem um biscoito e meio, tá? Até pra me chamar de biscoiteira tá difícil. Não chegou nem um biscoito e meio. Eu não sou de muito brilho, eu uso, mas eu tento contornar, senão fica tudo muito grande. Fica parecendo eu sou a Maria Brilhosa. De escola de samba. Eu sou a Maria Brilhosa, eu adoro. Você gosta? Brilho. Vou fazer uma pergunta pras duas. Pra amaciar a sandália, comprou linda, nova, você fica lá fazendo faxina de salto, que é aquela coisa, andando pela casa? Eu fazia isso. Acordava, colocava o salto, aí eu varria a casa, lavava a louça, até o dia inteiro, até eu ficava com salto no pé. Sabe que eu também? Eu era raro em casa eu não estar de salto, eu não estar, pelo menos uma plataformazinha. Mas eu acho que é essa coisa da gente sentir muito mionzinha, muito pequenininha, né? E aí acho que dá uma sensação de poder a mais, não sei. Pode ser piração da minha cabeça. Hoje em dia eu tô mais moderada. O quadro que a gente vai fazer agora é Quebrando Tudo com Salto na Mão. Esquece. Né? Meu salto, minha vida, né? Vocês já provaram que vocês são boas no salto alto. Só que com salto no pé. A gente tem algumas tarefas aqui pra vocês realizarem com salto nas mãos. Hoje. E a gente quer ver como vocês vão se sair. Joelma, já quebrou nozes assim com um chute? Nunca quebrou nozes? A gente quer ver como você se sai quebrando nozes com sapato nas mãos. Seu salto, sua vida. E a senhora dá um nome. Aqui esse eu acho é o. Eu consigo, né? Será que eu consigo? Que foi? Quebrou? Gente! Você gosta de uns drinks. É. Então abre essa cervejinha aí pra gente com o sapato dele. Será que eu vou conseguir? Tem que tomar cuidado pro Todd não vazar, né? Eu tô aqui, ó. Molho no... Agora não é hora do Todd, é hora do Todd. Aê! Sozinho, produção. Você quer dar uma bolada aqui. Joelma, essa sede. Pronta pra dar umas marteladas? Eita. Escolhe aí um sapato, um modelito. Esse aqui vai. Vamos lá. 1, 2, 3. Eita, peraí. Aê! Aê! E esse foi o meu salto, minha vida! Tô chocada nessa sua loucura agora de Rio, Recife, São Paulo. Você conseguiu se adaptar às gírias do Rio? Eu acho que a gente vai se adaptando ao lugar. E eu tenho ouvido muito musical. Então eu já tô do mano ao colé. Gente, então eu vou dar uma viajada pro Pernambuco. Só pra saber se eu estou por dentro das gírias locais. Ô, Guto, explica pra gente aí como é que funciona esse quadro. É tranquilo, eu vou falar algumas frases e a Jojo vai ter que descobrir o significado. E a missão da Fabiana é traduzir pra gente no quadro Caça Gírias! Tipo o Aurélio, né, amiga? Tipo o Aurélio. Tá preparada? Nunca. Aquele vizinho cabuloso mangou foi muito de você. Aquele vizinho chato pra caralho perturbou muito. Você é tipo isso? O cabuloso é chato, é isso aí mesmo que você tá dizendo. Agora, ela fica mangando de mim.
Ele tá mangando de mim. Isso é o quê? Deboche? É, tá debochando, suando, tá rindo, tá zoando, tá mangando. Suando. Você, além de pirangueira, é checheira. Pirangueira, pirangueira, piranha. É. Checheira, xerapica. Sei lá, me explica aí. Ai, que delícia, gente, a Juju. Pirangueira é a pessoa que é mão de vaca. E checheira é a pessoa que paga, que tá devendo e não vai te pagar. Fulana é caloteira, é checheira. Caloteira. Não vai te pagar. Esse aqui você não vai saber nunca. Meu transilim torou quando você puxou. É pepeca? Não! É o quê? Transilim é o cordão, é um colarzinho, é transilim. E torou, arrebentou. Torou, arrebentou. Sabe o que eu gosto? Da sua personagem, que você faz aquele olho assim. Eu acho que eu tenho um probleminha no olho mesmo, sabe, Juju? Que às vezes eu me pego também fechando o olho. Fica, tem uma história que seu primo te levou pra comer no prostíbulo. Meu Deus do céu. Que isso? Eu vou matar. Tinha um lugar que contratou a gente no interior de Pernambuco pra gente fazer uma ação lá, e eu era um coração, e ele, enfim, a gente fazia aquelas coisas animadas. Só que quando a loja fechava, não tinha mais como comer, a gente voltava moado. Aí a gente com a fome, aí ele falou, prima, uns amigos meus vão passar aí pra gente ir num lugar que tá aberto. Aí quando a gente chegou na porta, eu olhei, tinha umas coisinhas, feito um chuveirinho, umas luzinhas vermelhas, eu achei hypado, achei legal. Aí eu cheguei, fui entrando, aí o homem disse, senhora, não pode entrar não, que aqui é lugar de mulher de vida fácil. Eu disse, mas a minha não tá difícil, não. A gente sentou e tinha uma radiola de ficha, uns homens dançando de chinelo, as mulheres tudo animadas. Aí quando eu me dei conta, aí ele disse, Fabiana, aqui é o puteiro de Maria Gorda. Eu falei, mentira, Chico. Tu me trouxe pro puteiro? Ele falou, trouxe. Aí quando eu vim, lá vem Maria Gorda com a toalha, enxugando, disse, oi, minha filha, tudo bem? Eu já fiquei me tremendo todinha, assim, sentada, sem entender. Os homens a piscar pra mim, pensando que eu fazia parte do pacote. Eu tive saída, viu? Eu tive saída, ó. Foi assim. Pra completar essa festa linda, só falta ela, né? Que foi de Niterói à Índia, que já foi perigosa aí da paz. Vem pra cá, Juliana Paz! Guto, beijo, Tati, linda. Eu tenho que conseguimos. Conseguimos. Yes. Eu tenho que fingir o costume, né? Porque, olha... Você tá maravilhosa. Isso, olha, gente... A gente não combinou, tá, gente? Não combinamos. Quem achar que a gente combinou, não foi combinado, meu Brasil. Que o figurino era preto com diamonds. Te amo, mulher. Muito. Tô feliz de estar aqui. É verdade. Eu não posso me emocionar, gente. Hoje é o primeiro dia. Não estraga o make. Não estraga o make. A bonita. Olha. Cara, tá demais. Tá demais o cenário. Gente, eu tô em Bangu mesmo. Ju, como é que está sendo a sua vida nesse isolamento? Ai, eu acho que a gente passou por fases. Vem passando por fases. Porque já estamos entrando aí no... segundo ano, quem diria, né? Pensei que a gente ia passar... A gente imaginou, daqui uns 6 meses, tá tudo normalizado. E dali que vem mais 6, e agora a gente já tá no meio do ano, o ano vai acabar daqui a pouco. Então eu acho que foram fases que nós vivemos lá em casa. A vida matrimonial não é buquê de flores como as pessoas ficam pregando, né? Não, tudo mentira. Tudo como mentira, é que gente. Tá sendo ficar em casa com o maridão, aquela coisa toda? Nós somos uma família harmoniosa. Mas eu acho que ninguém estava preparado para ficar 24 horas grudado o tempo todo, colado um no outro. E eu sempre fui muito ativa, sempre fui de ficar muito tempo fora gravando. Essa oscilação de convivência é muito saudável. A gente fica com saudadinha um do outro, com vontadinha. É. Mas aí, grudado um perto do outro, pega fogo, não pega? Pega fogo sempre, né? Graças a Deus! Graças a Deus! Quero casar, gente! Sabe que eu sou a noveleira de carteirinha, porque eu te acompanho em tudo. Eu não sei disso. Você esquece.
Em Laços de Família, você interpretou Ritinha. De vez em quando, você dá uma incorporada na personagem? Olha, você se pega a Ritinha, às vezes? Só se for pra limpar mesmo, varrer um chão. Porque o fetiche da Ritinha, né, da empregada ali, de sainha não tem, não. Eu não consigo embarcar nesses personagens, eu começo Eu, meu povo, eu trabalhei com diversos tipos de coisa, né? E uma das coisas, eu trabalhei como diarista. E um caso que eu tenho até hoje. Seu Rodrigo, saudade! Abaixava pra pegar um pano de prato na frente do seu Rodrigo. Até um dia, que isso não é do meu caráter, mas aconteceu. Fui tomar um banho e deixei a porta entreaberta. Ah, sem querer, é, né? É, sem querer. Aí seu Rodrigo provavelmente safado. Deve ter passado pelo corredor. Voltou, né? Aí, ele tá aí até hoje, né, seu Rodrigo? Gente, eu adoro fantasia. Inclusive, já fui Bibi Perigosa por um dia no bloco das favoritas, tá? Bota aí a foto aí. Eu adorava as suas resenhas de Bibi. A Bibi quase me matou do coração, tá? Eu adorava. Juro, chegou uma fase que eu fiquei tão viciada no que você tinha pra comentar, que acabava o capítulo, eu ia correndo. Jojo, tadinho, deixa eu ver o que ela falou desse episódio. Preciso saber o que ela falou. Parecia. Mandei pra Glória Pérez, mandei pro diretor. Falei, gente, olha essa mulher. Eu mandei mensagem pra Glória Pérez, falei, me contrata.